Na Terra, existem lugares sigilosos. Novas fortalezas construídas pelo homem para armazenar dados. Nelas, eles armazenam nossa memória. Uma memória digital gerida por supercomputadores interligados no que chamamos de nuvem. Hoje em dia, toda a nossa existência pode ser digitalizada desde o nosso primeiro ultrassom. Todas as lembranças, todos os acontecimentos, todos os dados podem ser digitalizados, compostos apenas por um e zero. Livros, fotos, filmes, música, dinheiro, correspondência, identidade. Tudo é digitalizado e armazenado para estar disponível imediatamente em qualquer lugar. É uma memória conectada, ilimitada e intocável. Ninguém sabe a localização dos dados que definem a nossa vida. A nuvem é um universo paralelo, onde os dados circulam na velocidade da luz e os homens foram substituídos por números. Onde estão os bilhões de bits de dados produzidos a cada segundo armazenado? Como as máquinas da rede global são protegidas? A quem confiamos a memória da humanidade? O homem tem memória curta. Apesar de sua capacidade e de seus bilhões de neurônios, o cérebro não se lembra de tudo. Então, desde os primórdios, o homem usa acessórios para armazenar conhecimento, lembranças, histórias, com o objetivo de passá-los às gerações futuras. On s'est rendu compte très vite que ce n'était pas possible de tout conserver. Donc on est parti de la pierre, des papyrus, des codex, on est arrivé ensuite au livre, à l'imprimerie, et il y a peut-être maintenant une troisième étape qui est celle d'externalisation plus numérique, donc plus virtuelle, mais qui est quand même encore un moyen extraordinaire que nous, que notre cerveau a trouvé pour externaliser des connaissances que nous ne pouvons pas conserver en permanence dans notre cerveau. Todos os relatos acumulados ao longo dos séculos viraram a outra memória humana, a memória do mundo. Estão empilhados em arquivos, bibliotecas e museus. Esses guardiões, até então, eram a única garantia da nossa memória. Com a revolução digital, esses traços da nossa história estão ficando intangíveis. São transformados em estatística, em dados armazenados em HDs dentro de lugares sem vida. Graças aos novos guardiões, nossa memória parece ilimitada e imortal. Atualmente, temos à nossa disposição um gigantesco cérebro de TI, que controla a nossa vida cotidiana e a economia de todo o planeta. Mas de agora em diante, a memória do mundo não é mais um bem coletivo nem individual. É controlada por empresas privadas. Virou uma mercadoria que deve ser usada para gerar lucro. Esta revolução tecnológica e econômica traz inúmeras promessas para o futuro. Mas sem que a gente perceba, também representa um perigo para a segurança e o legado da memória da humanidade. Desde 1975, o Instituto Nacional do Audiovisual é a memória do rádio e da televisão franceses. Até então, o patrimônio do Instituto, que é o único registro dos costumes, dos passatempos e da história do século XX, estava conservada nestas latas, alinhadas em mais de 150 quilômetros de prateleiras. Mas depois que a televisão e o rádio viraram digitais, o Instituto só manuseia dados,
um volume inédito de dados. Os operadores gravam 100 canais de TV e 20 emissoras de rádio, além de mais de 11 mil sites de internet. Em um ano, 1 milhão de horas de programas e bilhões de páginas da web foram salvas, catalogadas, verificadas e classificadas. Com a transição digital, os arquivistas agora são engenheiros de TI e as prateleiras são computadores. La transition numérique, ça veut dire d'un côté comment sur les sources nouvelles on arrive à les conserver en numérique alors qu'elles sont nativement numériques, et d'autre part il y a l'ensemble de ce qu'on pouvait avoir sous une forme analogique, c'est-à-dire tout ce qui a pu être créé depuis en gros 1950 pour la télévision, 1930 pour la radio, comment on fait passer ça dans l'univers numérique. No núcleo do Instituto, Jean-Michel Rhodes supervisiona um programa abrangente de digitalização do patrimônio audiovisual da França. Dia após dia, videocassetes, discos e fitas de todas as épocas são digitalizados por técnicos. Todos os acervos do Instituto passam por aqui. São 70 anos de rádio e 60 anos de televisão. O trabalho é colossal, mas necessário. Parte do patrimônio está ameaçada por causa do clima, da umidade e do uso prolongado. Les formats analogiques vidéo ou audio d'ailleurs n'étaient pas pérennes. C'était pas quelque chose qui pouvait durer éternellement. Chaque fois qu'on refaisait une copie, on empâtait le signal et on ne pouvait pas imaginer pendant 200 ans par exemple avoir des rotations de recopies analogiques. Le numérique est venu à temps, c'est-à-dire que sans le numérique, on n'aurait pas su à terme conserver ce patrimoine. Na digitalização, o sinal analógico gravado na fita, que contém sons e imagens, é transformado em milhões de bytes. Cada byte é um código de barras específico composto de uns e zeros, uma linguagem binária que só os computadores entendem, se houver um bom programa para decifrá-la. Depois de digitalizado, o sinal fica mais robusto. É um arquivo de computador que pode ser copiado, condensado, recopiado, transformado e reproduzido sem nunca haver perda de informação. Atualmente, assim como o Instituto, todos os guardiões do nosso patrimônio estão digitalizando os acervos. A memória do mundo está ficando universal e é compartilhada por todos. No fim das contas, bilhões de bytes estão substituindo quilômetros de arquivos. A grandiosidade desse fenômeno pode ser mensurada nos Estados Unidos, mais precisamente na Costa Leste, região onde o byte foi inventado nos anos 50. Boston é uma das cidades mais antigas do país. Com suas universidades de prestígio, a Harvard ou o MIT, a cidade é um celeiro de cérebros. Junto com o Vale do Silício, na Califórnia, a região de Boston é o outro grande polo tecnológico dos Estados Unidos. Aqui, as bibliotecas estão especialmente avançadas na digitalização dos seus acervos. Neste prédio, encontra-se o memorial do 35º presidente americano, John Fitzgerald Kennedy. Aqui encontramos documentos referentes à carreira dele, lembranças de família e quase todos os manuscritos originais de Ernest Hemingway. Durante alguns anos, todos os registros da história americana foram metodicamente escaneados, digitalizados e gravados. É uma tarefa árdua e gigantesca.
O objetivo é disponibilizar através da internet tesouros históricos que eram de uso exclusivo de pesquisadores para o maior número possível de pessoas. It requires a lot of memory, a lot of storage. We started off with 17 terabytes of storage space. We've exceeded that. In the 5 years, we're now at 180 terabytes worth of storage that we've filled. We believe that we have about 5 to 10 petabytes worth of storage that we will need to digitize everything. 10 petabytes, o equivalente à capacidade de armazenamento de 2 milhões e meio de DVDs. Parece muito, mas não passa de uma gota no oceano. Uma gota no oceano de dados gerados atualmente por todas as nossas atividades. Desde a antiguidade até 2003, a humanidade acumulou 5 exabytes de conhecimento. Isso equivale ao que produzimos hoje em poucas horas com os celulares, os computadores, os tablets e as câmeras. Entramos numa nova era que os especialistas em marketing chamam de Big Data. Descobrimos novas unidades de tamanho. Após o giga, o tera e o peta, agora temos o exabyte, com seu bilhão de gigas. Segundo um estudo recente, nosso universo digital vai dobrar de tamanho a cada 2 anos. Em 2020, serão quase 40 zettabytes, ou 40 bilhões de terabytes. Para fazer backup de todos esses dados, alguns se divertiram calculando que seriam necessárias mais de 2 fileiras de DVDs partindo da Terra até Marte. A revolução digital deu origem a novos gigantes industriais, fornecedores de memória de TI. Este bairro arborizado é o feudo histórico da EMC, uma das primeiras fornecedoras de servidores e HDs do mundo. A empresa é pouco conhecida, mas tem um faturamento de 20 bilhões de dólares por ano e cerca de 55 mil funcionários. O francês Jean-Yves Pronier é o diretor de marketing da EMC no sul da Europa e será nosso guia pelos corredores desta empresa muito discreta. Fomos recebidos por um dos grandes chefões, Chuck Hollis. Este americano simpático é um guru de Big Data, que ele considera uma nova fonte de progresso para a humanidade. Hey Jeep, good to see you. How you been? Good, good. Please have a seat. Thank you. It has become so easy to capture every part of our lives, our business activities, the earth around us, the universe. The technologies have become so cheap, so easy to use that we're amassing enormous amounts of information. This is creating opportunity. Opportunity to share more widely, to explore, to analyze. So many of us think this is the new renaissance. Esta nova era de descobertas científicas e ganhos financeiros depende de algo essencial: o desenvolvimento de tecnologias capazes de armazenar cada vez mais informação. You ask if we could have big data without storage. It's a question like, could we have literature without paper? All of this information has to live somewhere. Estas máquinas capazes de armazenar bilhões de bits de dados encontram-se no primeiro andar do prédio. Este é um dos laboratórios de desenvolvimento da EMC. Aqui, os engenheiros testam as tecnologias de armazenamento em situações reais. Esta tecnologia são estes armários repletos de diodos e cabos coloridos, chamados de baia de armazenamento ou servidor. Ici en fait, on va voir qu'il y a des encoches, on va dire, pour y loger en fait des disques durs. Alors les disques durs en fait, c'est peu ou prou la même chose que ceux que vous avez dans votre PC à la maison, peut-être avec des performances un petit peu différentes, une capacité différente. Là, on a des disques qui font 3 Tera, 2 Tera, donc chacun de ces disques est grosso modo au minimum 4 fois plus gros que celui que vous avez dans votre PC à la maison.
Là, on a 240 disques dans cette unité et on pourrait avoir jusqu'à 10 unités de ce type-là. Donc imaginez qu'on arrive à des capacités absolument colossales. O desempenho destes supercomputadores é 10 mil vezes maior do que o dos computadores domésticos. Nos anos 60, fazer o backup de alguns megabytes custava muitos milhares de dólares. Atualmente, um gigabyte custa centavos e uma pessoa pode comprar HDs de 4 teras. Unfortunately, our appetite to generate and consume information far outstrips what the technology itself is doing. A quantidade de dados que agora precisam de backup é tamanha que os HDs simples já não dão conta. Para armazenar a memória mundial, precisamos de tecnologias cada vez mais complexas. Na qualidade de arquiteta de memória, a EMC monta os HDs e acrescenta softwares de segurança e inteligência para integrá-los, usando a linguagem de computador. Depois de configuradas e testadas, as máquinas são distribuídas para salas de informática, grandes empresas, órgãos administrativos e empresas de internet dos quatro cantos do planeta. C'est effectivement le cœur de l'infrastructure informatique, donc oui, c'est passionnant parce qu'on a quelque chose de technologique, d'impersonnel, etc. Maintenant, il ne faut quand même pas oublier que ces moyens-là, ça permet de sauver des vies, ça permet de faire vivre des gens, ça permet de gérer une économie, etc. Donc il faut se rendre compte qu'au-delà de la technologie pour la technologie, ça rend bien évidemment des services utiles et on verra que dans les années qui viennent, naturellement, l'informatique sera de plus en plus omniprésente, quoi. Il faut savoir que derrière un Facebook, c'est ce genre de choses que l'on voit à travers des services qui diffusent de la musique et qui permettent le téléchargement légal. C'est aussi ce type de technologie. Donc voilà, il y a quand même un rapport entre la technologie et les usages et l'humain in fine. Donc voilà, c'est pour ça que c'est passionnant. C'est vraiment les coulisses de la mémoire informatique, les coulisses même de la mémoire de l'humanité en l'occurrence. Estas máquinas são complicadas demais para nós, além de muito caras. Cada uma pode custar vários milhões de dólares. Nem sempre são confiáveis e precisam de manutenção. Então, a partir de agora, confiamos esses supercomputadores e a nossa memória a novos guardiões. Profissionais do armazenamento online. É simples e prático. Basta um clique. Many of the people I know have just decided to not own the personal storage anymore and use cloud services, simply because they don't want to have racks and racks of disk drives that they're responsible for. So the other thing that I think is worth noting is that it's become so big and so important that we're trusting other people to handle this information for us. I always wondered what the logic was. I don't know if you know the rationale. Yeah. Regarding this is very simple. Okay, go. After you, let's go ascend up into the cloud. The electricity is a very good analogy. Back in the first part of the 20th century, if you were in the manufacturing business, you had to build your own power plant. 30 years later, that was all gone. Electricity came from the grid, we had modern utilities, and the same thing is happening in the IT industry as we speak. A memória está desaparecendo dos nossos sótãos e saindo das bibliotecas. De agora em diante, ela vai se acumular em novos formatos, milhares, milhões de formatos, que são armazenados em novos locais escondidos, discretos e interligados pela internet. Assim como a eletricidade, esses novos centros nos fornecem um serviço, nossa memória digital. Eles são chamados de data centers. Para descobrir como são essas novas fortalezas de memória, voltamos aos arredores de Paris. O endereço é mantido em segredo. O prédio é discreto, anônimo e protegido.
A entrada só é permitida com acesso biométrico. Este é um dos 3 data centers da Online, uma subsidiária do grupo Iliad, dono da operadora Free. O lugar é um verdadeiro bunker. É um cofre high-tech que não guarda cédulas nem barras de ouro, apenas dados. São bilhões de bytes pertencentes a empresas, sites e serviços de hospedagem de arquivos online. A informação é armazenada atrás destas grades, em centenas de milhares de HDs empilhados em caixas de vidro. Quando um usuário tem acesso remoto para recuperar ou registrar um dado, um diodo acende. A informação se dissemina em milissegundos. O lugar fica praticamente vazio, mas é o coração da economia atual. O coração da nuvem. Il n'y a rien de virtuel. À partir du moment où on stocke une photo en ligne, on consulte ses emails, on paye ses impôts sur Internet, plein de choses, tout ça s'appuie sur des infrastructures physiques qui fonctionnent 24h sur 24, des ordinateurs qui sont connectés à très haut débit avec des grandes capacités de stockage qui nécessitent de la climatisation et l'électricité qui fonctionne 24h sur 24. Num data center, a perenidade da nossa memória depende de equipamentos industriais. Todas estas máquinas se aquecem, mas não toleram calor. A temperatura ambiente é mantida em 21 graus, graças ao sistema de refrigeração. A água gelada passa por 3 sistemas de tubulação para esfriar o ar ventilado do prédio. Para funcionar, as instalações precisam de energia, muita energia. Só este centro de 11 mil metros quadrados consome 20 megawatts. É o suficiente para abastecer uma cidade de 30 mil habitantes. Caso ocorra um apagão, há centenas de baterias em stand-by para garantir a transmissão por alguns segundos. Tempo necessário para os geradores entrarem em ação. Depois, encontramos a sala de operações, um dos lugares mais importantes. Mais de 800 fibras óticas transportando os dados convergem neste centro de controle. Assim como ocorre com as outras instalações, há outra sala igual a esta em outra parte do data center. É sempre o mesmo princípio, é repousser o risco le plus loin possible. Et pour repousser le risque, la méthode la plus simple consiste à doubler, tripler, quadrupler les infrastructures et pour ne pas être dépendant d'une seule infrastructure, mais de plusieurs. Por trás da opacidade da nuvem, há materiais concretos, fortalezas tecnológicas e industriais abandonadas, onde nossa memória parece segura. Estes bunkers de dados, estas fábricas que disponibilizam nossas recordações sob demanda, estão pipocando no mundo todo. Na Europa, a maioria dos data centers fica perto de grandes polos econômicos. Paris, Bruxelas, Amsterdã, Frankfurt, Londres e Dublin. Com um clima favorável para resfriar os servidores, a Suécia, a Finlândia e a Islândia também abrigam cada vez mais data centers. Apesar de países como Índia, China, Rússia e Brasil também começarem a construir suas próprias infraestruturas, a maior parte da memória do mundo está armazenada em outro lugar, nos Estados Unidos. Lá, há data centers espalhados por todo o país. Mas algumas regiões viraram o Eldorado da nuvem. Boston, Nova York, Virgínia, Carolina do Norte, Califórnia e Oregon. A maioria dos data centers está nos Estados Unidos porque as maiores empresas da nuvem são multinacionais americanas que fazem parte do nosso dia a dia. Facebook, Amazon, Apple, Microsoft, e a mais simbólica de todas, o Google. Todo
Todos os dias, mais de 3 bilhões de solicitações são gerenciadas pelo mecanismo de busca, que é a principal porta de acesso à nossa memória digital. Como um bibliotecário moderno, o Google lista, registra e arquiva mais de 30 trilhões de documentos, quase todo o conteúdo de internet do planeta. Através de diferentes servidores, o site também armazena nossas mensagens, fotos, vídeos e documentos de trabalho. Quando se trata de livros, artigos de jornal e até museus inteiros digitalizados, o Google vira um guardião da nossa memória coletiva. Tudo isso está armazenado em centenas de milhares de servidores dos data centers do Google. Mas onde é que eles ficam exatamente? Quantos são no total? O Google não quer responder a essas perguntas e se contenta em exibir algumas imagens oficiais criadas para provar que, graças à tecnologia que eles usam, a informação está protegida. Vale dizer que, para o Google, nossos dados valem ouro. Em troca de serviços que parecem gratuitos, a empresa registra nossos dados pessoais a cada busca. Nossos hábitos, gostos, perfis e endereços de IP. Essas informações são compiladas, analisadas e vendidas para marcas que visam nossos interesses e nos oferecem seus produtos. Essa publicidade direcionada rende ao Google mais de 50 bilhões de dólares por ano. Para as empresas da nuvem, nossa memória vira mercadoria virtual, um produto comum que nem pode mais ser localizado. Por trás da praticidade dessas ferramentas, que se tornaram indispensáveis na nossa vida, se esconde uma realidade mais preocupante. Nós, pessoas comuns, estamos no centro de um negócio global gigantesco, que tem regras que não entendemos. L'individu a accès au monde entier, mais n'a pas les moyens de comprendre qu'il est en train de confier des bouts de sa vie, de sa mémoire, à un ensemble d'acteurs disséminés qui répondent à des régimes juridiques différents, qui se trouvent dans des endroits différents, dont il ne connaît pas les lois, dont moi, professeur de droit, je ne connais pas le droit applicable au Delaware ou en Californie ou dans le data center de tel ou tel pays. Para este advogado, os novos mestres da nossa memória se apoderaram dos nossos dados sem garantias de segurança nem de durabilidade a longo prazo. Ils proposent de stocker des données, mais avec un ensemble de limitations de responsabilité. D'abord, ils vont dire, vous savez, on fait ce qu'on peut pour en assurer la sécurité, mais nous devons bien évidemment nous plier aux demandes de tout gouvernement ou toute autorité judiciaire qui voudrait accéder à ces données. Nous vous proposons un service de stockage, mais vous savez qu'il se peut qu'il y ait un crash de disque dur et on ne peut pas vous garantir de manière absolue que les données seront là pour toujours. Lisez les conditions générales, personne ne le fait, hein, tout le monde clique sur accept, mais quand on les lit, il est bien marqué qu'il n'y a pas de garantie absolue de pérennité de la conservation des informations. On peut les utiliser, mais on accepte le risque. En tout cas, on est censé l'accepter, on croit qu'il n'y en a pas. O que parecia simples como um clique é, na verdade, nebuloso, complexo e arriscado. Na nuvem, nossos dados fogem ao nosso controle. Empresas privadas armazenam nossa memória em fortalezas inacessíveis para nós, com o objetivo de obter lucro a partir dela. Por ignorância, inocência ou falta de opção, confiamos cada vez mais nossa memória a esses novos guardiões, sem questionar e de olhos fechados. A situação é ainda mais arriscada porque o sigilo de nossos dados não é garantido em muitos países. Richard Stallman, presidente da Free Software e ídolo de engenheiros de TI e hackers, tem uma opinião alarmante sobre o assunto. Esse sistema global de armazenamento orquestrado por gigantes de TI ameaça nossa vida e nossa liberdade. Users of computing are being led into abandoning this control and trusting companies that shouldn't be trusted. That even if they were as honest as could be, can't be trusted because of the laws they operate under. Eis um símbolo de total falta de proteção: os Estados Unidos.
Desde os atentados terroristas de 2001, o país se armou com um arsenal jurídico específico, a famosa Lei Patriótica. That law says that the FBI can collect almost any digital data that a company has about people without even a court order. You might consider it the opposite of data protection. It's the Data Violation Act of the US. In addition, all the communications between the clients in Europe and the server in the US are being monitored as they go in and out of the US. So again, it's systematic data violation. So European companies should not be allowed to host any websites in the US or in other countries which don't adequately protect data. Não só na França, como em toda a Europa, é proibido transferir dados pessoais para certos países, mostrados em vermelho no mapa. Mas os Estados Unidos, em azul, ainda têm uma isenção que é cada vez mais questionada. Essa supremacia americana levanta uma questão ainda mais estratégica. Como garantir a preservação e o controle dos dados das nações? Para limitar os riscos, os governos têm que elaborar infraestruturas cada vez mais seguras. Na França, cada ministério controla sua própria rede de TI e o país tem pelo menos 100 data centers. Num bairro nos arredores de Paris, este lugar secreto do Ministério do Interior é vigiado com cuidado. Aqui, cerca de 6 milhões de carteiras de identidade são feitas todos os anos. Os dados pessoais são digitalizados no local e armazenados na sala de servidores. Nestas máquinas, a polícia armazena cerca de 300 terabytes de dados pessoais e indispensáveis. Passaportes, carteiras de habilitação, documentos de veículos, impressões digitais e as listas de pessoas procuradas e de terroristas da Europa. Nenhum desses elementos altamente estratégicos sai do prédio do Ministério. Todas as instalações são monitoradas a partir desta sala. Les quatre data centers du ministère de l'Intérieur sont interconnectés par des liens haut débit qui sont opérés par le ministère de l'Intérieur et également toutes les emprises qui accueillent les utilisateurs, donc de préfecture ou de police, sont reliées par un réseau dont le ministère est lui-même opérateur. Ce qui lui permet d'avoir à la fois la souplesse, mais une certaine sécurité, dont l'accès à ce réseau. Portanto, a segurança nacional depende da confiabilidade das redes públicas. As ameaças são bem reais. Agora, existem hackers no mundo todo. Atualmente, a rede francesa é baseada em data centers pequenos e numerosos demais, tornando o sistema vulnerável. Ciente do problema, a Direção Interministerial dos Sistemas de Informação e de Comunicação do Estado, a DISIC, pretende modernizar todos os sistemas de armazenamento para garantir risco zero aos cidadãos. É vrai qu'il y a une prise de conscience d'un besoin d'investir. Il faut que l'État investisse pour pouvoir effectivement transformer cette capacité de production pour les rassembler un petit peu. Alors, il faudra passer de 100 data centers à un peu moins. Le chiffre n'est pas déterminé à ce stade. On y travaille avec les ministères. Mutualiser, oui, c'est aussi un moyen, du coup, d'avoir des tailles d'équipes qui sont un petit peu plus favorables à la montée en expertise de ces équipes et donc une meilleure maîtrise technologique, une meilleure maîtrise de la sécurité, une meilleure supervision, etc. Donc une meilleure conservation des données. Para obter independência e segurança digital, um país precisa de ferramentas modernas e de muito dinheiro. O volume de dados a ser armazenado é crescente.
e os sistemas de armazenamento estão sempre evoluindo. O Estado, assim como todos os guardiões de memória digital, embarcou numa modernização de equipamento que não tem fim. Mas agora, o ritmo está mais acelerado. À l'époque de l'analogique, vous pouviez recevoir, je sais pas moi, un dossier papier archivé aux archives nationales. Vous le mettez sur une étagère, vous reveniez 100 ans après, il était toujours là, même si le papier avait tendance à se dégrader. Le numérique, c'est complètement différent, il faut sans arrêt le migrer. C'est-à-dire que le signal est très robuste, mais le support, non. O HD tem que ser trocado pelo menos a cada 5 anos para não corromper os dados. Um disco óptico, como o DVD, dura de 15 a 20 anos se não for usado e se estiver protegido da luz e da umidade. Pior ainda, as máquinas e os programas que leem nossos dados estarão obsoletos em alguns anos. Ficarão entulhados como tantas invenções que já foram pioneiras e agora são verdadeiras antiguidades. On peut pas imaginer qu'on ne s'en occupe pas, qu'on mette ça sur une étagère et qu'on revienne 50 ans après, 100 ans après. Non, parce que de toute façon, les machines n'existeront plus pour les relire, les supports seront dégradés, on ne pourra plus les relire, etc. Esta migração constante de mídia de dados, formato e software não é a única limitação da tecnologia digital. Outro perigo ameaça nossa memória, a overdose de dados. Quando nós começamos nossas atividades, havia 3 chaînes. Aujourd'hui, on en capte plus de 100. Donc effectivement, c'est une offre qui a été totalement démultipliée. Donc si le travail technique de captation n'est pas accompagné du nécessaire travail de catalogage, d'indexation, de documentation, ça ne sert à rien finalement, puisqu'on ne retrouvera jamais ces images dans cette masse qui se compte en millions d'heures aujourd'hui à l'INA. Donc, l'enjeu de documentation, il est absolument clé, il est aussi important que le travail purement technique ou technologique. Sem um bom trabalho de arquivamento e indexação, sem um investimento necessário para a atualização constante do equipamento, a memória do mundo está ameaçada. Países, empresas, instituições e todos aqueles que têm os meios serão obrigados a ver seus dados desaparecerem ou terão que confiá-los a operadoras privadas. Sediada em Paris, a Unesco, Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, protege cidades e lugares de beleza natural excepcional. Com o programa Memória do Mundo, a Unesco também protege da destruição todas as formas de patrimônio da humanidade. Joyce Springer, chefe do programa, teme o risco de amnésia que assombra nossa memória digital. Amnesia, in the sense that I'm talking about, refers to all types of heritage. If you don't have your past, if you don't have your identity, if you don't have your culture, then you've lost everything. Para a Unesco, a tecnologia digital só é útil para a preservação de documentos que estão desintegrando ou para disseminar e compartilhar informação. De forma alguma, é usada para backup de arquivos a longo prazo. The information on a stone tablet can last for millennia. The information on an e-tablet may not last for as much as 10 years. It is up to us to make sure that we take all the precautions in the world to ensure that that content remains valid. A primeira precaução: conservar o original e fazer várias cópias de reserva. Infelizmente, muitos países e pessoas não fazem isso. What we have seen is that there are many countries that start to digitize their heritage because they know that digitizing can make it accessible, and then they believe that this is the end of the matter. Unfortunately, it is just the beginning. O advento da tecnologia digital pode ameaçar a memória da humanidade. Para preservar nosso conhecimento, nossa cultura e nossa história,
e passá-los às gerações futuras, precisamos achar uma alternativa. No momento, a única tecnologia que pode garantir um armazenamento mais confiável e duradouro não é digital, e está sendo desenvolvida em Grenoble. Esta inovação foi batizada de nanoforme pelo criador. Consiste num disco transparente em que as imagens e os textos são diretamente gravados. De certa forma, equivale a um hieróglifo do terceiro milênio. Dans la mesure où l'information est sous forme de micro-images, elle ne nécessite pas d'interprétation pour qu'on puisse y accéder. Donc demain, dans 50 ans, dans 100 ans, tout système qui grossira l'image permettra d'accéder à l'image. On n'a pas besoin d'un entretien permanent et de portage permanent de l'information. Os detalhes desta imagem têm alguns micrômetros. Não chega à espessura de um fio de crina de cavalo. Para ler os dados, basta aumentá-los como um antigo microfilme. Nous avons ici des textes, par exemple, sur une surface comme cela, nous avons le Nouveau Testament complet. Sur une surface comme ça, nous avons un livre arabe qui s'appelle L'incohérence de l'incohérence d'Averroès. Et puis nous avons des reproductions avec différents traitements. De la Joconde, par exemple, ici. Como os hieróglifos, este disco continuará legível daqui a muitos séculos. Para descobrir como ele é feito, é preciso se cobrir dos pés à cabeça. Seja bem-vindo às salas brancas do Laboratório de Eletrônica das Tecnologias de TI, o renomado LET. Aqui, em mais de 10 mil metros quadrados, o ar é totalmente puro. Nenhuma partícula pode interferir no trabalho de alta precisão destes engenheiros que fazem chips e microprocessadores de todos os tipos. É aqui que o nanoform está sendo desenvolvido. À la base, on part d'une plaque de cristal de saphir qui est transparente. On prend le saphir parce que c'est un matériau extrêmement robuste et stable dans le temps. Donc ensuite, nous faisons un dépôt de nitrure de titane sur la plaque qui va colorer la plaque. Ensuite, nous allons étaler une résine sur laquelle nous allons écrire au laser de façon à réaliser un pochoir. Pochoir qu'ensuite nous allons graver. Gravar a informação em miniatura no disco pode demorar 8 horas. Donc là, on voit que la gravure s'est très bien passée. Sur la plaque, la nanoforme, il y a une série de photos de la ville de Grenoble qui ont été réduites fortement, c'est-à-dire que les dimensions originales, ce sont des cartes postales, taille standard des cartes postales. Et là, on les a réduites à une hauteur de 2 mm et une largeur de 3 mm. Depois de gravado, o disco recebe outra camada de safira. As duas superfícies precisam estar totalmente lisas. Não pode haver nenhuma partícula entre elas.
On prépare simplement les surfaces pour qu'elles adhèrent spontanément l'une à l'autre une fois qu'on les a mises en contact. Donc c'est vraiment les atomes eux-mêmes qui rentrent en interaction et qui permettent que les surfaces soient collées à la fin. Donc c'est un collage qui est très puissant parce qu'il n'y a pas de colle, donc rien ne peut se dégrader quand on chauffe, etc. C'est un collage qui va rester tel quel, même si on le porte à 1200 degrés, il va rester complètement intègre. A informação gravada fica literalmente encapsulada entre as duas camadas de safira. Nada pode alterá-la por quase 1000 anos. No momento, o nanoform ainda custa muitos milhares de euros e só contém o equivalente a 4 GB. Mas com a evolução da nanotecnologia, pode virar o meio de armazenamento do futuro. Além disso, já interessa a empresas e governos que querem preservar informações valiosas, como patentes e decisões públicas. No fim das contas, é um paradoxo curioso. Papel, filme e pedra ainda são a melhor mídia para conservar a memória a longo prazo. Contudo, essas soluções analógicas têm um grande inconveniente. Não têm a capacidade de armazenamento infinita oferecida pela tecnologia digital, então exigem priorização. Na era do Big Data, nossa memória está explodindo. Nossas mídias de armazenamento, sejam concretas ou virtuais, transbordam de dados, fotos, filmes e e-mails. Não priorizamos mais as coisas. Guardamos tudo. Compartilhamos o essencial e o supérfluo. Mas para salvar o que é essencial, teremos que aprender a esquecer, assim como o nosso cérebro faz. L'oubli, c'est une partie intégrante de notre mémoire. Est-ce que c'est une partie complémentaire ou utile? Je dirais que c'est peut-être plus philosophique que biologique, mais en tant qu'individu, disons, connaissant la mémoire, je suis forcément content de ne pas tout me rappeler. Bien sûr, nous oublions. Bien sûr, nous ne nous rappelons pas certaines choses. La mémoire doit être un support de l'action et de la pensée et pas un frein. Essa abundância de dados e de informação pode perturbar nossa memória e até nossos pensamentos. A tecnologia digital se baseia em robôs, em softwares que pensam por nós. Lorsque vous tapez un mot sur Google, Google anticipe ce que vous étiez en train de taper et vous évite d'avoir à taper la fin du mot. C'est donc très très bien, ça vous facilite la vie, très bien, mais en même temps c'est un inconvénient. C'est que ça vous désapprend l'orthographe. L'automatisation provoque des processus de désapprentissage. Donc c'est un modèle qui inéluctablement conduit vers l'entropie, c'est-à-dire l'appauvrissement mnésique, l'appauvrissement de la mémoire. Comme toute mudança tecnológica, o advento da tecnologia digital representa uma grande mudança do comportamento individual e coletivo. Et à partir de là, ce que ça produit, ce n'est pas du tout du savoir, c'est une illusion de savoir. Moi, je ne crois pas du tout qu'on trouve du savoir sur Google, ou qu'on ait accès au savoir avec l'Internet. Je ne crois pas du tout ça. On a accès à l'information. Mais l'information, il faut la transformer en savoir pour que ça devienne du savoir. Et cette transformation en savoir, elle est faite par celui qui la reçoit. Donc s'il n'a pas eu la formation pour la transformer, il ne la transformera pas. Donc il sera manipulé. Não temos como ficar sem essas ferramentas, que são práticas e se tornaram indispensáveis no nosso cotidiano. Nosso desafio é fazer melhor proveito delas. We've invented a whole new class of tools. We live in a world of exabytes of information, and we were not trained or educated to thrive in this world, right? It's a very new world. It's almost like being picked up and landed 40 years in the future. It takes a little while to get oriented. Para conservarmos e passarmos adiante nossa memória, nosso patrimônio, nossas recordações, temos que reaprender a priorizar, a arquivar, a indexar e a copiar. Portanto, temos que voltar a ser os guardiões da nossa própria memória, antes que os outros a controlem totalmente.
Europa. Nenhum desses elementos altamente estratégicos sai do prédio do Ministério. Todas as instalações são monitoradas a partir desta sala. Les quatre data centers du ministère de l'Intérieur sont interconnectés par des liens haut débit qui sont opérés par le ministère de l'Intérieur. Et également toutes les emprises qui accueillent les utilisateurs, donc de préfecture ou de police, sont reliées par un réseau dont le ministère est lui-même opérateur, ce qui lui permet d'avoir à la fois la souplesse, mais une certaine sécurité, dont l'accès à ce réseau. Portanto, a segurança nacional depende da confiabilidade das redes públicas. As ameaças são bem reais. Agora, existem hackers no mundo todo. Atualmente, a rede francesa é baseada em data centers pequenos e numerosos demais, tornando o sistema vulnerável. Ciente do problema, a Direção Interministerial dos Sistemas de Informação e de Comunicação do Estado, a DISIC, pretende modernizar todos os sistemas de armazenamento para garantir risco zero aos cidadãos. É vrai qu'il y a une prise de conscience d'un besoin d'investir. Il faut que l'État investisse pour pouvoir effectivement transformer cette capacité de production pour les rassembler un petit peu. Alors, il faudra passer de 100 data centers à un peu moins. Le chiffre n'est pas déterminé à ce stade. On y travaille avec les ministères. Mutualiser, oui, c'est aussi un moyen, du coup, d'avoir des tailles d'équipes qui soient un petit peu plus favorables à la montée en expertise de ces équipes et donc une meilleure maîtrise technologique, une meilleure maîtrise de la sécurité, une meilleure supervision, etc. Donc une meilleure conservation des données. Para obter independência e segurança digital, um país precisa de ferramentas modernas e de muito dinheiro. O volume de dados a ser armazenado é crescente e os sistemas de armazenamento estão sempre evoluindo. O Estado, assim como todos os guardiões de memória digital, embarcou numa modernização de equipamento que não tem fim. Mas agora, o ritmo está mais acelerado. À l'époque de l'analogique, vous pouviez recevoir, un dossier papier archivé aux archives nationales. Vous le mettiez sur une étagère, vous reveniez 100 ans après, il était toujours là, même si le papier avait quand même tendance à se dégrader. Le numérique, c'est complètement différent, il faut sans arrêt le migrer. C'est-à-dire que le signal est très robuste, mais le support, non. O HD tem que ser trocado pelo menos a cada... On ne peut pas vous garantir de manière absolue que les données seront là pour toujours. Lisez les conditions générales, personne ne le fait, tout le monde clique sur « accepte », mais quand on les lit, il est bien marqué qu'il n'y a pas de garantie absolue de pérennité de la conservation des informations. On peut les utiliser, mais on accepte le risque. En tout cas, on est censé l'accepter, on croit qu'il n'y en a pas. O que parecia simples como clique é, na verdade, nebuloso, complexo e arriscado. Na nuvem, nossos dados fogem ao nosso controle. Empresas privadas armazenam nossa memória em fortalezas inacessíveis para nós, com o objetivo de obter lucro a partir dela. Por ignorância, inocência ou falta de opção, confiamos cada vez mais nossa memória a esses novos guardiões, sem questionar e de olhos fechados. A situação é ainda mais arriscada porque o sigilo de nossos dados não é garantido em muitos países. Richard Stallman, presidente da Free Software e ídolo de engenheiros de TI e hackers, tem uma opinião alarmante sobre o assunto. Esse sistema global de armazenamento orquestrado por gigantes de TI ameaça nossa vida e nossa liberdade. Users of computing are being led into abandoning this control and trusting companies that shouldn't be trusted. That even if they were as honest as could be, can't be trusted because of the laws they operate under. Eis símbolo de total falta de proteção, os Estados Unidos.
Desde os atentados terroristas de 2001, o país se armou com um arsenal jurídico específico, a famosa lei patriótica. That law says that the FBI can collect almost any digital data that a company has about people without even a court order. You might consider it the opposite of data protection. It's the Data Violation Act of the US. In addition, all the communications between the clients in Europe and the server in the US are being monitored as they go in and out of the US. So again, it's systematic data violation. So European companies should not be allowed to host any websites in the US or in other countries which don't adequately protect data. Não só na França, como em toda a Europa, é proibido transferir dados pessoais para certos países. Fora. Donc là, on voit que la gravure s'est très bien passée. Sur la plaque, la nanoforme, il y a une série de photos de la ville de Grenoble qui ont été réduites fortement, c'est-à-dire que les dimensions originales, ce sont des cartes postales, taille standard des cartes postales. Et là, on les a réduites à une hauteur de 2 mm et une largeur de 3 mm. Depois de gravado, o disco recebe outra camada de safira. As duas superfícies precisam estar totalmente lisas. Não pode haver nenhuma partícula entre elas. On prépare simplement les surfaces pour qu'elles adhèrent spontanément l'une à l'autre une fois qu'on les a mises en contact. Donc c'est vraiment les atomes eux-mêmes qui rentrent en interaction et qui permettent que les surfaces soient collées à la fin. Donc c'est un collage qui est très puissant parce qu'il n'y a pas de colle, donc rien ne peut se dégrader quand on chauffe, etc. C'est un collage qui va rester tel quel, même si on le porte à 1200 degrés, il va rester complètement intègre. A informação gravada fica literalmente encapsulada entre as duas camadas de safira. Nada pode alterá-la por quase 1000 anos. No momento, o nanoform ainda custa muitos milhares de euros e só contém o equivalente a 4 gigabytes. Mas com a evolução da nanotecnologia, pode virar o meio de armazenamento do futuro. Além disso, já interessa a empresas e governos que querem preservar informações valiosas, como patentes e decisões públicas. No fim das contas, é um paradoxo curioso. Papel, filme e pedra ainda são a melhor mídia para conservar a memória a longo prazo. Contudo, essas soluções analógicas têm um grande inconveniente. Não têm a capacidade à nossa disposição um gigantesco cérebro de TI, que controla a nossa vida cotidiana e a economia de todo o planeta. Mas de agora em diante, a memória do mundo não é mais um bem coletivo nem individual. É controlada por empresas privadas. Virou uma mercadoria que deve ser usada para gerar lucro. Esta revolução tecnológica e econômica traz inúmeras promessas para o futuro. Mas sem que a gente perceba, também representa um perigo para a segurança e o legado da memória da humanidade. Desde 1975, o Instituto Nacional do Audiovisual é a memória do rádio e da televisão franceses.
Até então, o patrimônio do Instituto, que é o único registro dos costumes, dos passatempos e da história do século XX, estava conservada nestas latas, alinhadas em mais de 150 quilômetros de prateleiras. Mas depois que a televisão e o rádio viraram digitais, o Instituto só manuseia dados. Um volume inédito de dados. Os operadores gravam 100 canais de TV e 20 emissoras de rádio, além de mais de 11 mil sites de internet. Em um ano, 1 milhão de horas de programas e bilhões de páginas da web foram salvas, catalogadas, verificadas e classificadas. Com a transição digital, os arquivistas agora são engenheiros de TI e as prateleiras são computadores. La transition numérique, ça veut dire d'un côté comment sur les sources nouvelles on arrive à les conserver en numérique alors qu'elles sont nativement numériques, et d'autre part il y a l'ensemble de ce qu'on pouvait avoir sous une forme analogique, c'est-à-dire tout ce qui a pu être créé depuis en gros 1950 pour la télévision, 1930 pour la radio. Comment on fait passer ça dans l'univers numérique? No núcleo do Instituto, Jean-Michel Rhodes supervisiona um programa abrangente de digitalização do patrimônio audiovisual da França. Dia após dia, videocassetes, discos e fitas de todas as épocas são digitalizados por técnicos. On prépare simplement les surfaces pour qu'elles adhèrent spontanément l'une à l'autre une fois qu'on les a mises en contact. Donc c'est vraiment les atomes eux-mêmes qui rentrent en interaction et qui permettent que les surfaces soient collées à la fin. Donc c'est un collage qui est très puissant parce qu'il n'y a pas de colle, donc rien ne peut se dégrader quand on chauffe, etc. C'est un collage qui va rester tel quel, même si on le porte à 1200 degrés, il va rester complètement intègre. A informação gravada fica literalmente encapsulada entre as duas camadas de safira. Nada pode alterá-la por quase 1000 anos. No momento, o nanoform ainda custa muitos milhares de euros e só contém o equivalente a 4 gigabytes. Mas com a evolução da nanotecnologia, pode virar o meio de armazenamento do futuro. Além disso, já interessa a empresas e governos que querem preservar informações valiosas, como patentes e decisões públicas. No fim das contas, é um paradoxo curioso. Papel, filme e pedra ainda são a melhor mídia para conservar a memória a longo prazo. Contudo, essas soluções analógicas têm um grande inconveniente. Não têm a capacidade de armazenamento infinita oferecida pela tecnologia digital, então exigem priorização. Na era do Big Data, nossa memória está explodindo. Nossas mídias de armazenamento, sejam concretas ou virtuais, transbordam de dados, fotos, filmes e e-mails. Não priorizamos mais as coisas. Guardamos tudo. Compartilhamos o essencial e o supérfluo. Mas para salvar o que é essencial, teremos que aprender a esquecer, assim como o nosso cérebro faz. L'oubli, c'est une partie intégrante de notre mémoire. Est-ce que c'est une partie complémentaire ou utile? Je dirais que c'est peut-être plus philosophique que biologique, mais en tant qu'individu, disons, connaissant la mémoire, je suis forcément content de ne pas tout me rappeler. Bien sûr, nous oublions. Bien sûr, nous ne nous rappelons pas certaines choses. La mémoire doit être un support de l'action et de la pensée et pas un frein. Essa abundância de dados e de informação pode conservar em numérico, alors qu'elles sont nativement numériques, et d'autre part, il y a l'ensemble de ce qu'on pouvait avoir sous une forme analogique. C'est-à-dire tout ce qui a pu être créé depuis en gros 1950 pour la télévision, 1930 pour la radio. Comment on fait passer ça dans l'univers numérique?
No núcleo do Instituto, Jean-Michel Rhodes supervisiona um programa abrangente de digitalização do patrimônio audiovisual da França. Dia após dia, videocassetes, discos e fitas de todas as épocas são digitalizados por técnicos. Todos os acervos do Instituto passam por aqui. São 70 anos de rádio e 60 anos de televisão. O trabalho é colossal, mas necessário. Parte do patrimônio está ameaçada por causa do clima, da umidade e do uso prolongado. Les formats analogiques vidéo ou audio d'ailleurs n'étaient pas pérennes. C'était pas quelque chose qui pouvait durer éternellement. Chaque fois qu'on refaisait une copie, on empâtait le signal et on ne pouvait pas imaginer pendant 200 ans par exemple avoir des rotations de recopies analogiques. Le numérique est venu à temps, c'est-à-dire que sans le numérique, on n'aurait pas su à terme conserver ce patrimoine. Na digitalização, o sinal analógico gravado na fita, que contém sons e imagens, é transformado em milhões de bytes. Cada byte é um código de barras específico composto de uns e zeros, uma linguagem binária que só os computadores entendem, se houver um bom programa para decifrá-la. Depois de digitalizado, o sinal fica mais robusto. É um arquivo de computador que pode ser copiado, condensado, recopiado, transformado e reproduzido sem nunca haver perda de informação. Atualmente, assim como o Instituto, todos os guardiões do nosso patrimônio estão digitalizando os acervos. A memória do mundo está ficando universal e é compartilhada por todos. No fim das contas, bilhões de bytes estão substituindo quilômetros de arquivos. A grandiosidade desse fenômeno pode ser mensurada nos Estados Unidos, mais precisamente na Costa Leste, região onde o byte foi inventado nos anos 50. Boston é uma das cidades mais antigas. A água gelada passa por três sistemas de tubulação para esfriar o ar ventilado do prédio. Para funcionar, as instalações precisam de energia, muita energia. Só este centro de 11 mil metros quadrados consome 20 megawatts. É o suficiente para abastecer uma cidade de 30 mil habitantes. Caso ocorra um apagão, há centenas de baterias em stand-by para garantir a transmissão por alguns segundos, tempo necessário para os geradores entrarem em ação. Depois, encontramos a sala de operações, um dos lugares mais importantes. Mais de 800 fibras óticas transportando os dados convergem neste centro de controle. Assim como ocorre com as outras instalações, há outra sala igual a esta em outra parte do data center. C'est toujours le même principe, c'est repousser le risque le plus loin possible. Et pour repousser le risque, la méthode la plus simple consiste à doubler, tripler, quadrupler les infrastructures et pour ne pas être dépendant d'une seule infrastructure, mais de plusieurs. Por trás da opacidade da nuvem, há materiais concretos, fortalezas tecnológicas e industriais abandonadas, onde nossa memória parece segura. Estes bunkers de dados, estas fábricas que disponibilizam nossas recordações sob demanda, estão pipocando no mundo todo. Na Europa, a maioria dos data centers fica perto de grandes polos econômicos. Paris, Bruxelas, Amsterdã, Frankfurt, Londres e Dublin. Com um clima favorável para resfriar os servidores, a Suécia, a Finlândia e a Islândia também abrigam cada vez mais data centers. Apesar de países como Índia, China, Rússia e Brasil também começarem a construir suas próprias infraestruturas, a maior parte da memória do mundo está armazenada em outro lugar. Nos Estados Unidos. Lá, há data centers espalhados por todo o país.
mas algumas regiões viraram o Eldorado da nuvem. Boston, Nova York, Virgínia, Carolina do Norte, Califórnia e Oregon. A maioria dos data centers está nos Estados Unidos porque as maiores empresas da nuvem são multinacionais americanas que fazem parte do nosso dia a dia. Facebook, Amazon, Apple, Microsoft e a mais simbólica de todas, o Google. Todos os dias, mais de 3 bilhões de solicitações são gerenciadas pelo mecanismo de busca, que é a principal estrutura cada vez mais seguras. Na França, cada ministério controla sua própria rede de TI e o país tem pelo menos 100 data centers. Num bairro nos arredores de Paris, este lugar secreto do Ministério do Interior é vigiado com cuidado. Aqui, cerca de 6 milhões de carteiras de identidade são feitas todos os anos. Os dados pessoais são digitalizados no local e armazenados na sala de servidores. Nestas máquinas, a polícia armazena cerca de 300 terabytes de dados pessoais e indispensáveis. Passaportes, carteiras de habilitação, documentos de veículos, impressões digitais e as listas de pessoas procuradas e de terroristas da Europa. Nenhum desses elementos altamente estratégicos sai do prédio do Ministério. Todas as instalações são monitoradas a partir desta sala. Les quatre data centers du ministère de l'Intérieur sont interconnectés par des liens haut débit qui sont opérés par le ministère de l'Intérieur et également toutes les emprises qui accueillent les utilisateurs, donc de préfecture ou de police, sont reliées par un réseau dont le ministère est lui-même opérateur. Ce qui lui permet d'avoir à la fois la souplesse, mais une certaine sécurité, dont l'accès à ce réseau. Portanto, a segurança nacional depende da confiabilidade das redes públicas. As ameaças são bem reais. Agora, existem hackers no mundo todo. Atualmente, a rede francesa é baseada em data centers pequenos e numerosos demais, tornando o sistema vulnerável. Ciente do problema, a Direção Interministerial dos Sistemas de Informação e de Comunicação do Estado, a DISIC, pretende modernizar todos os sistemas de armazenamento para garantir risco zero aos cidadãos. É vrai qu'il y a une prise de conscience d'un besoin d'investir. Il faut que l'État investisse pour pouvoir effectivement transformer cette capacité de production pour les rassembler un petit peu. Alors, il faudra passer de 100 data centers à un peu moins. Le chiffre n'est pas déterminé à ce stade. On y travaille avec les ministères. Esta inovação foi batizada de Nanoform pelo criador. Consiste num disco transparente em que as imagens e os textos são diretamente gravados. De certa forma, equivale a um hieróglifo do terceiro milênio. Dans la mesure où l'information est sous forme de micro-image, elle ne nécessite pas d'interprétation pour qu'on puisse y accéder. Donc demain, dans 50 ans, dans 100 ans, tout système qui grossira l'image permettra d'accéder à l'image. On n'a pas besoin d'un entretien permanent et de portage permanent de l'information. Os detalhes desta imagem têm alguns micrômetros. Não chega à espessura de um fio de crina de cavalo. Para ler os dados, basta aumentá-los
como um antigo microfilme. Nous avons ici des textes, par exemple, sur une surface comme cela, nous avons le Nouveau Testament complet. Sur une surface comme ça, nous avons un livre arabe qui s'appelle L'incohérence de l'incohérence, d'Averroès. Et puis, nous avons des reproductions avec différents traitements de la Joconde, par exemple, ici. Comme les hiéroglyphes, este disco continuará legível daqui a muitos séculos. Para descobrir como ele é feito, é preciso se cobrir dos pés à cabeça. Seja bem-vindo às salas brancas do Laboratório de Eletrônica das Tecnologias de TI, o renomado LET. Aqui, em mais de 10 mil metros quadrados, o ar é totalmente puro. Nenhuma partícula pode interferir no trabalho de alta precisão destes engenheiros que fazem chips e microprocessadores de todos os tipos. É aqui que o Nanoform está sendo desenvolvido. À la base, on part d'une plaque de cristal de saphir qui est transparente. On prend le saphir parce que c'est un matériau extrêmement robuste et stable dans le temps. Donc ensuite, nous faisons un dépôt. O homem tem memória curta. Apesar de sua capacidade e de seus bilhões de neurônios, o cérebro não se lembra de tudo. Então, desde os primórdios, o homem usa acessórios para armazenar conhecimento, lembranças, histórias, com o objetivo de passá-los às gerações futuras. On s'est rendu compte très vite que ce n'était pas possible de tout conserver. Donc on est parti de la pierre, des papyrus, des codex, on est arrivé ensuite au livre, à l'imprimerie, et il y a peut-être maintenant une troisième étape qui est celle d'externalisation plus numérique, donc plus virtuelle, mais qui est quand même encore un moyen extraordinaire que nous, que notre cerveau a trouvé pour externaliser des connaissances que nous ne pouvons pas conserver en permanence dans notre cerveau. Todos os relatos acumulados ao longo dos séculos viraram a outra memória humana, a memória do mundo. Estão empilhados em arquivos, bibliotecas e museus. Esses guardiões, até então, eram a única garantia da nossa memória. Com a revolução digital, esses traços da nossa história estão ficando intangíveis. São transformados em estatística, em dados armazenados em HDs dentro de lugares sem vida. Graças aos novos guardiões, nossa memória parece ilimitada e imortal. Atualmente, temos à nossa disposição um gigantesco cérebro de TI, que controla a nossa vida cotidiana e a economia de todo o planeta. Mas de agora em diante, a memória do mundo não é mais um bem coletivo nem individual. É controlada por empresas privadas. Virou uma mercadoria que deve ser usada para gerar lucro. Esta revolução tecnológica e econômica traz inúmeras promessas para o futuro. Mas sem que a gente perceba, também representa um perigo para a segurança e o legado da memória da humanidade. Desde 1975, o Instituto Nacional do Audiovisual é a memória do rádio e da televisão franceses. Até então, o patrimônio do Instituto, que é o único registro dos costumes, dos passatempos e da história do século XX, estava conservada nestas latas, alinhadas em mais de... Nenhum desses elementos altamente estratégicos sai do prédio do Ministério. Todas as instalações são monitoradas a partir desta sala.
Les quatre data centers du ministère de l'Intérieur sont interconnectés par des liens haut débit qui sont opérés par le ministère de l'Intérieur. Et également toutes les emprises qui accueillent les utilisateurs, donc de préfecture ou de police, sont reliées par un réseau dont le ministère est lui-même opérateur, ce qui lui permet d'avoir à la fois la souplesse, mais une certaine sécurité dans l'accès à ce réseau. Portanto, a segurança nacional depende da confiabilidade das redes públicas. As ameaças são bem reais. Agora, existem hackers no mundo todo. Atualmente, a rede francesa é baseada em data centers pequenos e numerosos demais, tornando o sistema vulnerável. Ciente do problema, a Direção Interministerial dos Sistemas de Informação e de Comunicação do Estado, a DISIC, pretende modernizar todos os sistemas de armazenamento para garantir risco zero aos cidadãos. É vrai qu'il y a une prise de conscience d'un besoin d'investir. Il faut que l'État investisse pour pouvoir effectivement transformer cette capacité de production pour les rassembler un petit peu. Alors, il faudra passer de 100 data centers à un peu moins. Le chiffre n'est pas déterminé à ce stade. On y travaille avec les ministères. Mutualiser, oui, c'est aussi un moyen, du coup, d'avoir des tailles d'équipes qui sont un petit peu plus favorables à la montée en expertise de ces équipes et donc une meilleure maîtrise technologique, une meilleure maîtrise de la sécurité, une meilleure supervision, etc. Donc une meilleure conservation des données. Para obter independência e segurança digital, um país precisa de ferramentas modernas e de muito dinheiro. O volume de dados a ser armazenado é crescente e os sistemas de armazenamento estão sempre evoluindo. O Estado, assim como todos os guardiões de memória digital, embarcou numa modernização de equipamento que não tem fim. Mas agora, o ritmo está mais acelerado. À l'époque de l'analogique, vous pouviez recevoir, je ne sais pas moi, un dossier papier archivé aux archives nationales. Vous le mettez sur une étagère, vous reveniez 100 ans après, il était toujours là, même si le papier avait quand même tendance à se dégrader. Le numérique, c'est complètement différent, il faut sans arrêt le migrer. C'est-à-dire que le signal est très robuste, mais le support, non. O HD tem que ser trocado pelo menos a cada 5 anos para... Para descobrir como são essas novas fortalezas de memória, voltamos aos arredores de Paris. O endereço é mantido em segredo. O prédio é discreto, anônimo e protegido. A entrada só é permitida com acesso biométrico. Este é um dos três data centers da Online, uma subsidiária do grupo Iliad, dono da operadora Free. O lugar é um verdadeiro bunker. É um cofre high-tech que não guarda cédulas nem barras de ouro, apenas dados. São bilhões de bytes pertencentes a empresas, sites e serviços de hospedagem de arquivos online. A informação é armazenada atrás destas grades, em centenas de milhares de HDs empilhados em caixas de vidro. Quando um usuário tem acesso remoto para recuperar ou registrar um dado, um diodo acende. A informação se dissemina em milissegundos. O lugar fica praticamente vazio, mas é o coração da economia atual. O coração da nuvem. Il n'y a rien de virtuel. À partir du moment où on stocke une photo en ligne, on consulte ses emails, on paye ses impôts sur Internet, plein de choses, tout ça s'appuie sur des infrastructures physiques qui fonctionnent 24 heures sur 24, des ordinateurs qui sont connectés à très haut débit avec des grandes capacités de stockage qui nécessitent de la climatisation et de l'électricité qui fonctionne 24 heures sur 24. Num data center, a perenidade da nossa memória depende de equipamentos industriais.
todas estas máquinas se aquecem, mas não toleram calor. A temperatura ambiente é mantida em 21 graus, graças ao sistema de refrigeração. A água gelada passa por 3 sistemas de tubulação para esfriar o ar ventilado do prédio. Para funcionar, as instalações precisam de energia, muita energia. Só este centro de 11 mil metros quadrados consome 20 megawatts. É o suficiente para abastecer uma cidade de 30 mil habitantes. Caso ocorra um apagão, há centenas de baterias em stand-by para garantir a transmissão por alguns